E o Leandro Lino, cara, eu falo de boca cheia, tô desde 2004 aí na bola, foi um dos top 5 que eu trabalhei, cara. Esse moleque é fora da curva, mano. De, de mudança de direção, inteligência de jogo, é, pedalada. É, é impressionante, cara. Sabe, o cara tá correndo aqui ele para o corpo, vira pro outro lado, essa mudança de direção. Tem dinheiro no treino que ele todo mundo, pô. É um cara fora da curva você sabe que você olha ele jogando você vai falar assim pô esse cara aí é diferente mesmo só no olhar e no trabalhando no dia a dia e a diferença dele também que diferença não porque o léo também era um cara muito competitivo era um cara que gostava de treinar o leandro lino ele é competitivo ao extremo também é difícil achar um cara craque né o craque às vezes é meio largadão é meio que não sei o que daqui a pouco eu decido, ele não não gosta de treinar um cara que pô tem tudo aí para ficar bastante tempo aí no topo